participe da grande promoção Caminhão de Prêmios Lojas Rad. Tem TV, forno elétrico, fogão, mini system, ar-condicionado, máquina de lavar, jogo de panela, geladeira e muito mais. São R$25 mil em prêmios para deixar sua casa muito mais bonita. A cada R$50 em compras, você ganha um cupom. E quanto mais cupons, mais chances de ganhar. Sorteio dia 11 de fevereiro. Participe e boa sorte. Lojas Rad, desde 1921, sempre presente. Indamac Máquinas e Ferramentas. Na Indamac você encontra ferramentas elétricas, ferramentas manuais, compressores de ar, abrasivos, ferramentas de corte e usinagem, máquinas e consumíveis para solda, equipamentos de movimentação e armazenamento de materiais e muito mais. Televendas 47-3333-2424 ou pelo site www.indamac.com.br. Farmácia Jader, aqui você é especial. Teleentrega em todo o Vale do Itajaí. Em Blumenau, no centro, 3322-9922. Na Itupava Central, 3334-9922. Rua 7, Galeria da Catedral, 3326-3663. Em Indaial, 3333-6060. E Timbó no telefone, 3382-6101. Confira nossas ofertas. Acesse o nosso site, www.farmaciajader.com.br. Muito bem, estamos retornando aqui o ginásio Sérgio Luiz Peters. As equipes já estão se perfilando para que tenhamos o reinício do jogo. O comentarista aqui na JMV TV é Vidal da Luz. E o chefe já veio no ouvido aqui dar o recado. Amanhã tem a edição do Jornal do Médio Vale na praça. Um jornal que sempre causa muita expectativa. Com certeza todo mundo já correndo nas bancas cedo para comprar a edição do Jornal do Médio Vale dessa sexta-feira. Roberto, Jair Gilmar Gonzaga manda um e-mail aqui. Vamos lá, PF. Meu filho joga, goleiro da PF. Um beijo, Ciro. Pai do Ciro mandando a mensagem. É, vamos aqui. Oh, vamos rapidinho, computador aqui. Vamos ver aqui. O Patrick. Patrick é de Doha, do Catar. Já nos mandou outro dia uma mensagem. Parabenizando pela grande audiência dos jogos, estamos longe, mas sempre estamos acompanhando vocês. Se possível, mandar um grande abraço para o Serginho, é o técnico dos Cachorrões, para o Denner, o tio Rica, o Patrick e o Luquinha. Ele está mandando aí a Patrick e Luquinha, de Doha do Catar, abraços. Audiência internacional, ficamos bastante felizes. Tem aqui um outro parceiro teu, Roberto, aqui. É esse aqui. Antônio, se pronuncia Eisler, é isso? Eisler. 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 Que seja Eisler. Pai do Kleber, deve ser. Ituporanga, diz aqui, Roberto Azevedo, sou Antônio, pai do Kleber. Muito bom comentário do Vidal e muito boa reportagem do Pilo. Pena esses torneios paralelos que complicam. Caso do Gesso, Paranhos, o Kleber também deveria disputar a Copa Cebolão, disse ele. Os dois torneios não dá. Pomerode, te dá valor, vai lá e seja muito feliz. Te admiro, Roberto, e um abraço à tua equipe. Grande Antônio, conheço o Antônio há muito tempo. Eu conheci o Kleber garotinho, pequenininho, lá com seu papai e tal. Grande Antônio, muito obrigado pelas referências, muito obrigado aqui pela mensagem. E o jogo recomeça. Vamos para o período final da primeira partida da programação desta noite, que até aqui está apresentando a APF comandando o placar pelo placar de 1-0, gol do Robert. 30 segundos de comentário. A APF está repetindo o que fez no jogo anterior, Roberto. Fez 1-0 no primeiro tempo, também no jogo contra o Lois. É uma equipe que se fecha muito bem atrás, é um conjunto muito bem formado. É uma equipe que tem uma paciência incrível.
roda, joga, joga, marca bem, de repente vai lá e faz. Aconteceu de novo hoje. Quem tem que reagir aos cachorrões, senão fica fora da próxima fase da competição. Está saindo para o jogo a equipe amarela e preta. Cassiano tocando uma bola para o Salsicha. Devolução para o Cassiano, para o Salsicha. Meteu à frente. O Padilha cortou. O Peru não dominou. E aí você vê no que deu. Lateral para a equipe da PF. Graxa. Uma bola para o Paraná. Paraná para o Padilha. Voltando para o Paraná. Soltando para o Graxa. Dominando lá pelo lado direito. Tocando uma bola em recuo para o Padilha. Soltou pelo costadinho da quadra para o Brito. Ele vai lá para o lado direito, bola para o Paraná. Contra o corpo do Peru, chute. E a bola foi embora. O Graxa vai jogar, e ele manifestou isso, num projeto muito bom que está sendo feito na cidade de Concórdia. Uma nova equipe que está sendo formada lá, né? Exatamente. E para fechar com o Graxa, diz aqui, ó. Tia Dirce, recado para o Graxa. Família da Tia Dirce está assistindo o teu jogo. Te deseja boa sorte. E estão com saudades do Graxa. Legal. Atenção, Paraná. Graxa, Paraná. Arrumou, tentou. Era para o Padilha. Mas aí no meio do caminho houve o desvio. E nem houve desvio. É que a bola não chegou arrumada para o Padilha e acabou saindo aqui pelo outro lado, lateral para a equipe do Cachorrões. Esse é o Cassiano. Cachorrões tentando partir para o setor ofensivo, lá pelo lado esquerdo. Com o capitão Jamur, veio aqui para o Cassiano. Cassiano chutando em cima do Paraná. Bola movimentada pelo Jamur. Cassiano entregando para o Jamur. Jamur dominando, pisando na bola, evitando Graxa. É bom o Jamur. Tem muita habilidade, mas demora demais com a bola. Perdeu para o Graxa, meteu para o meio. Pode ser o gol. Padilha! Jamur acabou demorando com uma bola. Perdeu para o Graxa. Alimentou no meio o Padilha e o Padilha fez o gol. 2 a 0, Pilo. Mais uma jogada do Graxa, né? Como no primeiro gol, o chute foi do Graxa. Agora o Graxa tirou a bola, né? O Jamur quis individualizar para cima do Graxa e ele foi eficaz na marcação, mas as suas fortes características. Roubou a bola do Jamur, rolou para a área central, aí apareceu o Padilha. Apareceu o Padilha com tudo e faturou o segundo gol da equipe da APF. Placar Loja Sarte, 2 a 0 sobre o Cachorrões. O jogador Cassiano recebeu vermelho agora do João Antônio ao fazer a falta sem bola e já foi pro banheiro. Já está no vestiário o Cassiano. Cassiano e o Padilha. Estamos tentando ver o replay aqui, Pedro, porque eu vi a agressão do Cassiano, não vi do Padilha, mas nós estamos tentando ver o replay. Atenção, olha o Paraná, o goleirão foi lá, tocou na bola, Gustavo. Eu confesso que eu não vi porque foi fora do lance da bola. Eu estava acompanhando a bola, não presenciei o fato. O Evandro está tentando o replay. Eu vi a agressão do Cassiano, de cotovelo no Padilha. Se ele revidou ou não. A do Cassiano eu vi, expulso um de cada lado. Vamos para a movimentação da bola por parte da equipe do Cachorrões. Olha o Gustavo, goleirão, vem. A quadra ficou maior agora, porque cada uma das equipes está com menos uma em quadra. Cassiano e Padilha estão fora. Olha a equipe do Cachorrões, uma bola pelo meio, defendeu o Kleber. Olha o contragolpe. Olha o Graxa. Tentou meter uma bola para o Paraná, mas vinha voltando o Celery. Chegou ali pelo meio, o Vinícius acabou tirando. É, mais uma vez o Graxa, né? Impressionante, ele desarma e vem armar o jogo aqui para a ala de frente. Uma boa oportunidade, desperdiçou o time da PF. A verdade é que eu também aqui por baixo, a gente estava na narrativa do gol, do segundo gol, e relatando o lance eu perdi a chance de observar a agressão. Olha ali, foi nada, não foi absolutamente nada.
O Peru agora tentou forçar uma agressão feita pelo Kleber. O Kleber inclusive está reclamando com o Peru. Uma jogada até antidesportiva por parte do Peru. Seu sua arbitragem, do amarelo para o Peru por ter forçado aí. Novamente, até... Pelo. Hã? Novamente, os Cachorrões tomou o segundo gol e começa a perder a cabeça no jogo. Não pode, né? 2-0 não é um resultado definitivo. Já no lance anterior eu vi a agressão do Cassiano. Não percebi se houve o revide do... Como é que é o nome dele ali? O que foi expulso? Padilha. O Padilha, não percebi se houve, mas deve ter havido. E agora, mais uma vez, os Cachorrões perdem a cabeça. São 15 minutos, Roberto. Tem muito jogo ainda pela frente. É botar a cabeça no lugar e continuar o jogo. Senão, a vaca vai pro brejo. Como diz o Valdomiro, com chifre e tudo. Agora é uma perda considerável, Padilha, pro próximo jogo, hein? Próximo jogo da... Principalmente se não ganhar hoje, né, Pelo? Não, mas se ganhar, tá classificado, né? Vidal, mesmo o Cachorrões ganhando, ele não garante a classificação. Não, mas o Padilha, né? O Padilha, se o APF ganhar o jogo, aí tá classificada a equipe, ele cumpre o jogo. Não, exatamente. Porque a APF pega a FF. É. E dependendo do segundo jogo, a APF só garante classificação se o FF ganhar. Mesmo com 6 pontos? Pedro. Mesmo com 6 pontos, porque pode ter acontecido o tríplice empate. Se o Lois ganhar o segundo jogo da FF, os dois ficam com 3. E a APF fica com 6. Só que na última rodada, a FF pode ganhar da APF, vai a 6. E o Lois ganha do Cachorrões, vai a 6. Aí nós temos o tríplice empate, aí vai para o número de gol tomado entre si. Quer dizer, nem ganhando aqui o Pomerode, ele garante a classificação, desde que também a FF ganhe depois. Daí define o grupo de vez. Sim, beleza. Esse é o Paraná. Diego fugiu para fora. Perna esquerda meteu para o gol, saiu desviado. Chute. Sai para o jogo a equipe do Cachorrões. Uma bola metida cá pelo lado direito. As equipes já estão completas em quadra agora. Faltando 14:34, 2-0 para a PF. Recado para o Pilo aqui. O Altair Roberto Gonzaga, ele escreve aqui. Fala para o Pilo que a camisa do Vasco da Gama não dá ibope. Pegando no pé do Pilo. Olha, Altair, tem uma coisa. Tem alguns vascaínos aqui. Eu comentava inclusive com o Nilson Schoedmann aqui, meu amigo. Os vascaínos resolveram tirar a camisa do armário. Tá. Olha, tem mais camisa do Vasco aqui dentro do ginásio que qualquer outro clube. Isso eu garanto na noite de hoje. É, e o Roberto...